Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Olá, eu sou a Ana Paula e sou de Ipiranga. Eu vim aqui hoje porque eu trouxe um pezinho, ele tem 12 anos, eu acho, e ele tinha descobrido uns dias antes da minha prova da carteira de motorista que ele estava com meningite, da pior que tinha, e não tinha chance nenhuma. Os médicos não deram chance nenhuma para ele, ele já tinha dilatado a pupila, já estava morto. Aí eu entrei no site do padre, pedi oração, e de uma semana ele está aqui hoje, ele está bem, não ficou com sequela nenhuma. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Anunciamos o Evangelho. Praticamos a caridade. Obrigado! Clamamos pela intercessão divina. Vai dizendo para Deus que você quer receber essa força do alto. Vivenciamos a palavra. Experimentar o seu modo de amar e um amor que procede de Deus. E abraçamos a devoção às Santas Chagas de Jesus e à Nossa Senhora do Carmo, pela intercessão de São Pio de Pietreutina e a proteção de São José. Cada carisma da obra Evangelizar é uma coluna que sustenta a missão.
na palavra, na oração e no serviço. Comunicamos, acolhemos e vivemos a boa nova de Jesus. Só posso dizer obrigado, Deus, por ver um povo com tanta fé. Para amar o próximo, para transformar vidas. Evangelizar é preciso. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.